dá tempo lá, paciência. É bom dar uma segurada, tenente, que deu uma flutuada aqui. Uma flutuada de uns mais de 100 metros. Só um minutinho.
Pode vir, pode vir. Pode vir. Rapidinho. Só um minutinho. Precisava de mais um aqui, hein, pra fechar o contrafluxo. Tem mais um no bolso, hein? Tá reduzindo aí só pra passar um outro modo aqui.
de televisão. Vai pra grama! Vai pra grama! Tranquilo! O major, um capitão dirigindo aqui, tá bravo o negócio, o motorista. Obrigado!
Thank you.